Olá, amores! Meu nome é Camila Godoy, eu sou uma das mulheres da banda Clandestinas e este é o episódio número 11 dos Diálogos Clandestinos, a minha coluna semanal para a revista Diálogos do Sul. E por favor, fortaleça nossa luta dando like neste vídeo, compartilhando-o com as pessoas que você ama e caso você não tenha feito ainda a sua inscrição nesse canal, por favor, faça já a sua inscrição. Com a chegada dos feriados e final de ano, uma questão que me vem à mente é a das nossas relações com as nossas famílias, tanto das pessoas próximas, pais, mães, irmãs, irmãos, quanto da família estendida, tias, tios, primas, primos, etc. Para além dos prós, há muitos contras, há muitas situações constrangedoras que nós passamos desde quando éramos criancinhas, devido a esse respeito, devido a essa questão da família. Há certamente muitas felicidades advindas das nossas relações familiares. Há certamente muito fortalecimento essencial para todas, todos e todos nós que se tem a partir desses vínculos. Há com certeza muito amor também. No entanto, nós não podemos ignorar o tanto de violência, de hierarquia opressora, o tanto de machismo, LGBTfobia, racismo, capacitismo que presenciamos constantemente nessas relações. E é muito importante a gente levar em conta tudo isso. Quantas vezes, em reuniões familiares, nós presenciamos violências verbais, machistas, sexistas, racistas, capacitistas, LGBTfóbicas, gordofóbicas, violências de desprezo por questões de classe social. Quantas vezes não presenciamos tudo isso e precisamos ficar caladas porque temos que respeitar essa entidade chamada família? Em nome da família, quantas violências já sofremos e ou presenciamos? Quantas vezes, quando mais precisamos de acolhida, nós somos julgadas? Isso sem falar nas várias violências domésticas tão comuns: a violência machista contra mulheres, abusos sexuais contra crianças e o próprio feminicídio está muito, muito presente nesta instituição que nós chamamos de família. Quantas pessoas não tiveram seus corpos tocados sem consentimento e de forma abusiva por pessoas consideradas da família? Sim, mesmo que seja seu pai, seu tio, seu irmão, seu primo, esse toque indevido, esse toque abusivo, sem consentimento, é uma violência. Quantas pessoas, em nome da entidade família, irão correr risco de vida ao se submeterem a aglomerações com pessoas sem máscara, sem a devida asepsia, em nome da família, em nome da necessidade de se reunir e comemorar os feriados do final do ano? Quando usamos para as nossas famílias os mesmos critérios empregados para identificarmos se uma relação dentro de um casal é abusiva, a maioria das nossas relações familiares são abusivas. E nós, mulheres, sabemos muito bem o quão difícil é escapar de um relacionamento abusivo. Mas é muito importante termos consciência do quão abusivo pode ser este relacionamento familiar.
quão abusivo pode ser a submissão a opressões, a desconfortos que tanto nos machucam em nome do amor a esta entidade. Agora, com tantos problemas assim, por que é que os donos do poder, a elite financeira mundial, aliada aos fundamentalistas cristãos, tanto católicos quanto evangélicos, valorizam tanto essa entidade chamada família? E não é uma família qualquer, é a família heterossexual com fins reprodutivos, para a reprodução de mão de obra, em que a mulher tem o seu trabalho usado de forma não remunerada, tanto para a reprodução quanto para a manutenção dessa mão de obra. Essa valorização pela direita, pela extrema direita, da família tradicional, heterossexual e patriarcal, tem tudo a ver com o neoliberalismo econômico. Vamos lembrar uma frase emblemática da ex-primeira ministra britânica Margaret Thatcher numa entrevista dada no final dos anos 80. Eles consideram seus problemas como problemas sociais. E você sabe, não existe essa coisa de sociedade. Existe apenas homens e mulheres individuais e as suas famílias. E nenhum governo pode fazer qualquer coisa que não seja através das pessoas. E as pessoas devem cuidar primeiro delas mesmas. Margaret Thatcher foi uma das pioneiras na implementação, enquanto política de Estado, de violências neoliberais no mundo e em seu próprio país, desmontando equipamentos públicos responsáveis pelo acolhimento, pela assistência social, pela proteção às pessoas mais vulneráveis. E não é à toa esta valorização da família. O que está por trás, na ótica capitalista neoliberal, é: devemos valorizar a família para que a família se responsabilize pelos cuidados que todas, todes e todos nós precisamos. E assim o Estado não se torna responsável pela qualidade de vida de suas cidadãs e de seus cidadãos. Esta é a lógica perversa por trás da valorização, da supervalorização da família tradicional, da família heterossexual e patriarcal. Enfim, a ideologia familista, defendida pela elite financeira mundial, aliada a fundamentalistas cristãos, católicos e evangélicos, que defende uma família tradicional, heterossexual e patriarcal, tem como objetivos explorar o trabalho não remunerado de mulheres na reprodução e na manutenção da mão de obra que ficará à disposição do capitalismo, e também de isentar a elite financeira mundial e os seus governos da responsabilidade pelos equipamentos públicos de cuidado, de proteção e de bem-estar social.